Can it be videoed? Yes, good. Okay, the first verse, Laura, please. José é uma árvore frutífera à beira de uma fonte, cujos galhos passam por cima do muro. Amen. This is about Joseph, the son of Jacob. Isso é a respeito de José, o filho de Jacó. And God says he was fruitful in his life. E a Bíblia fala que José foi frutífero na vida dele. Just before Jacob died, um pouco antes de Jacó morrer, he called all his sons together, his 12 sons. Ele chamou os seus 12 filhos para que eles chegassem a ele. And God used Jacob in prophecy to speak about their future. E Deus usou Jacó em profecia para falar a respeito do futuro deles. But when it came to Joseph, mas quando chegou em José, the blessing of God that was spoken on his life, a bênção de Deus que foi falada a respeito da vida dele, was far greater than all his brothers. Foi muito maior do que a bênção a respeito dos irmãos dele. And in Deuteronomy chapter 33, e em Deuteronômio capítulo 33, Moses is used in prophecy about the tribes of Israel. Moisés é usado em profecia a respeito das tribos de Israel. And again, when it comes to Joseph, e mais uma vez, quando chega para falar de José, you'll find that the blessing of God upon this person, você vê que a bênção de Deus sobre essa pessoa was far greater than anybody else. Era muito maior do que de qualquer outro. Brother, sister, God does bless his people. Irmãos e irmãs, Deus sim abençoa o seu povo. But some are blessed more than others. Mas alguns são mais abençoados do que outros. And I don't know about you. E eu não sei a teu respeito. But I want to be blessed by God. Mas eu quero ser abençoado por Deus. I want the blessing of God upon my ministry. Eu quero a bênção de Deus sobre o meu ministério. I want the blessing of God upon me every time I speak the word of God. Eu quero a bênção de Deus e a unção dele sobre mim cada vez que eu falar a palavra de Deus. Every time I speak. Todas as vezes. I want God to bless the word. Eu quero que Deus abençoe a palavra. Because without the blessing of God, porque sem a bênção de Deus, nothing happens. Nada acontece. It's the same for the worship. É a mesma coisa a respeito do louvor. And it's the same for your prayers. E é a mesma coisa para a oração. Brother, sister, irmãos e irmãs, do you want to be blessed by God? Você quer ser abençoado por Deus? Your life is short. A tua vida ela é curta. Time is running out for every one of us. E o tempo está passando para todos nós. And we want the blessing of God. E nós queremos a bênção de Deus. We want this church to be blessed. Nós queremos que esta igreja seja abençoada. That is the desire of my heart. Este é o desejo do meu coração. It's not how many people are in this church. E não é a respeito de quantas pessoas estão nessa igreja. But it is the blessing of God on this church. Mas é a respeito da bênção de Deus sobre essa igreja. Brother, sister, do you want it? Você quer isso? Do you want the blessing of God upon your life? Você quer a bênção de Deus sobre a tua vida? Upon your marriage? Sobre o teu casamento? Upon your ministry? Sobre o teu ministério? Upon everything you put your hand to? Sobre tudo aquilo que tu põe as tuas mãos? The blessing of God. A bênção de Deus. God is a God who blesses. Deus é um Deus que abençoa. Today, this afternoon, I was blessed. Hoje, nesta tarde, eu fui abençoado. Really blessed by God. Realmente abençoado por Deus. Meeting with a few of God's people. Encontrando com alguns dos filhos de Deus. And the testimony that was shared. E dos testemunhos que foi compartilhado. Touched my spirit. Tocou meu espírito. And I was lifted up into the heavenly places. E então eu fui erguido até as mansões celestiais. How do you know if you're blessed by God? Como você sabe que você é abençoado por Deus? I tell you, when you're blessed by God, eu vou te falar, quando você é abençoado por Deus, you don't envy anybody in this world. Você não inveja ninguém neste mundo. You don't want what anybody else has in this world. Você não quer ter aquilo que alguém tenha nesse mundo. Jesus satisfies. Jesus ele te satisfaz. In the depths of your spirit. No mais fundo do teu espírito. He gives a joy that's inexpressible. Ele te dá uma alegria que é inexpressível. And full of glory. E cheia de glória. And the peace of God which passes understanding. E a
paz de Deus que excede todo entendimento. Even if you have no material possessions. Ainda que tu não tenha nenhuma possessão material. But if you have the blessing of God. Mas se você tem a bênção de Deus. I believe God is going to bless this church. Eu acredito que Deus abençoará esta He igreja. has blessed it in the past 3 years. Ele tem a abençoado nos últimos 3 anos. But that is as nothing to what God has prepared for this church. Mas aquilo foi como nada comparado com o que Deus tem para esta Brother, igreja. sister, do you sense it in your spirit? Irmãos e irmãs, vocês podem sentir isso no teu espírito? At the meetings, Nas reuniões, that we are on the verge, que nós estamos close to the edge no limite delas. of great blessing from God. Nós estamos no limite, perto de uma grande bênção de Deus. Joseph was blessed José foi abençoado, more than all of his brothers. mais do que todos os seus irmãos. You can read it in Genesis 49 Você pode ler isso em Gênesis 49 and then go to Deuteronomy 33 e também olhar em Deuteronômio 33 and look at the blessing on his life. e olhar sobre a bênção sobre a vida de José. And do you know something? E você sabe de uma coisa? Joseph's God, the God of Joseph, O Deus de José is your God. é o teu Deus. The exact same God. Exatamente o mesmo Deus. He hasn't changed. Ele não mudou. And he still blesses his people. E ele ainda abençoou o seu povo. So why was Joseph so blessed by God? Então, por que foi José tão abençoado por Deus? Okay, Laura, just read that verse again, please. José é uma árvore frutífera, árvore frutífera à beira de uma fonte, cujos galhos passam por cima do muro. He was a fruitful bough or a fruitful vine Ele era uma videira frutífera, by a well. Ao lado de um ribeiro ou de um poço, de uma fonte, Close to a well. perto de uma fonte. He lived beside the well. Ele vivia ao lado de uma fonte. The well is deep. Ou um poço. Um poço ou uma fonte, ela é profundo. It goes down into the ground. Vai lá no fundo do chão. And the water that comes up from there E a água que vem de lá is pure é água pura. and is very precious. E é uma água muito preciosa. Amen. Amém. There was a man, an Englishman, who moved into a house. Existia um homem inglês britânico que ele se mudou para uma casa. A house in London. Uma casa em Londres. And in that house, E naquela casa there was a well. havia um poço. And he said he never tasted water like water from that well. E ele disse que ele nunca havia experimentado uma água como a água daquele poço. So he found out the story of the origin of that well. Então ele começou a procurar a respeito da origem daquele poço. The owner got in workers. O dono, ele conseguiu trabalhadores He asked them to dig down deep into the ground. e ele ordenou que eles cavassem fundo no chão. They dug for 100 feet, E eles alcançaram ali 100 metros, 150 feet, 150 pés, de 200 profundidade, feet. 200 pés de profundidade. Still no water. Ainda não havia água. The workers said to the owner, "There's no water." Os trabalhadores então falaram ao dono, não há água aqui. The owner said, "Keep digging." Mas então o dono falou, continue cavando. They dug another 100 feet. Então eles cavaram mais 100 pés. Still no water. Ainda não havia água. Then they dug down to 450 feet. Então eles pegaram e cavaram até 400 pés de profundidade. Nothing. Nada. And they came up E então eles subiram for their dinner. para jantar. They left their tools down. Eles deixaram lá as ferramentas deles também. But when they came back after their dinner, Mas quando eles voltaram depois de terem jantado, they couldn't go down eles não podiam mais ir no fundo, because the water was gushing out. porque a água estava subindo. They had dug deep. Eles cavaram profundo. They had gone down deep. Eles foram na And profundidade. that's
where this pure water came from. E é de lá que essa água pura veio. God is deep. Deus é profundo. The Word of God is deep. A palavra de Deus é profunda. And you can live shallow lives if you like. E você pode viver vidas rasas se você quiser. But God waits for men and women who will go deep with Him. Mas Deus espera por homens e mulheres que irão se aprofundar com Ele. Who will keep praying Que irão permanecer em oração and praying e orando. until they find the living water. Orando até acharem a água viva. Brother, sister, it's there for you. Irmãos e irmãs, essa água está lá para ti. And it's there for this church. E está lá para esta igreja. And we want to be a church that goes deep with E God. nós queremos ser uma igreja que vai fundo com Do Deus. you thirst for the living God? Você tem sede do Deus vivo? Do you want to know God in a deep way? Você quer conhecer a Deus de uma forma profunda? Well, then we must dig deep. Bem, então nós precisamos cavar no fundo. That's why Joseph was so blessed. Foi por isso que José foi tão abençoado. Because he went deep Porque ele foi profundo in his search for God. na busca dele por Deus. Do you want that? Você quer isso? Do you want that? Você quer isso? Amen. Amém? The well is deep Poço ele é profundo and it's also dark. e é também escuro. Sometimes you will go through a period in your Christian life where it is dark. Algumas vezes você vai passar por um tempo na tua vida cristã que é um período obscuro. God is shining no light. Deus parece não estar brilhando nenhuma luz. Your future is obscure. E o teu futuro está obscuro. You're digging, Você está cavando, but it's still dark. mas ainda é muito escuro. And you feel like giving up. E você se sente com vontade de desistir. Maybe some here tonight are in a dark place. Talvez alguns de nós aqui nessa noite estão em um lugar obscuro. Don't give up. Mas não desista. Keep digging. Continue cavando. Keep praying. Continue orando. Because there will come a day Porque virá o dia when the water will gush forth. onde a água brotará. Rivers of living water Rios de águas vivas that will bless you. que irão te abençoar. Let the blessing of heaven above. E que virão das bênçãos do céu. Joseph's God is your God. O Deus de José é o teu Deus. He is faithful. Ele é fiel. He is faithful. Ele é fiel. And He's waiting on you. E Ele está esperando por ti. Brother, sister, don't play games with God. Irmãos e irmãs, não brinquem com Deus. Not in this church. Não aqui nessa igreja. We want the living God. Nós queremos o Deus vivo. We want to be in a deep place with Nós God. queremos estar em um lugar profundo com Deus. We want the rivers Nós queremos os rios. of living water. Rios de águas And we vivas. are close. E nós estamos nos We are near aproximando. to it. Nós estamos perto. We are near to it. Nós estamos perto. And we're going to keep digging E nós vamos continuar until cavando the floods come. até que a água brote. And everybody is filled with the Spirit of God. Que todos serão cheios do Espírito de Deus. And you know the power of God in your life E você saberá o poder de Deus na tua and in vida your e ministry. no teu ministério. Oh, blessed are they who hunger and thirst for righteousness, Ah, benditos aqueles que são famintos por justiça, for they shall be filled. porque deles será. Joseph's God is your God. O reino de Deus é o Deus de José é o teu Deus. And Joseph lived by a well. E José vivia ao lado de um poço. That's why he was fruitful, É por isso que era frutífero. and that's why his branches went over the wall. E por isso que os seus galhos passavam até mesmo os muros. When God pours in His Spirit, Quando Deus coloca o seu Espírito, it will derrama o seu flow. Espírito, It will flow out of you, ele também fluirá para fora de ti. and your branches will reach over the wall. E os teus galhos irão por cima até mesmo dos muros. Your prayers will reach over the wall. E as suas orações irão por cima dos muros. No matter what wall the devil has set up, Não importa que muro Satanás levantou. your prayers will reach over that wall, A tua oração irá ultrapassar este muro. will reach over the ocean,
irá ultrapassar o oceano and touch your family in Brazil. e tocar a tua família no Brasil. Your branches will run over the wall. E então os teus galhos, eles ultrapassarão os And muros. God is going to do this in this church. E Deus fará isso aqui nesta igreja. It's not just for Dublin, E não é só para Dublin, but the branches are going to run over the wall mas os galhos ultrapassarão os muros and reach to the other side of the earth. e alcançarão o outro extremo da terra. Amen? Amém? Do you want this blessing? Você quer esta bênção? Do you want this blessing? Você quer esta bênção? Amen. Well, keep digging. Amém? Então continue cavando. Amen. Next verse, please. We'll just do it one by one, Laura, please. O meu povo cometeu 2 crimes. Eles me abandonaram, a mim, a fonte de água viva, e cavaram as suas próprias cisternas rachadas que não retêm água. Amen. God calls himself Deus chama a si mesmo the spring of living water. A fonte de águas vivas. A fountain of living waters. A fonte de águas vivas. That's what God calls himself. É assim que Deus chama a si mesmo. And you know people who are close to God. E você conhece pessoas que estão perto de Deus. There's a fountain of living waters coming out of them. Há um rio de águas vivas fluindo do ventre deles. Living waters. Rios de águas vivas. Wherever they go. Onde quer que eles vão. Because they're living near the well. Porque eles estão habitando perto do poço. When you go away from God. Quando você se afasta de Deus. And when you go away from the church. E quando você se afasta da igreja. You're going away from the fountain of living waters. Tu está se afastando da fonte de águas vivas. You are going to a dry place. Você está indo para um lugar seco. Where there is no water. Onde não há água. Brother, sister, don't leave the church. Irmãos e irmãs, não deixem a igreja. Don't forsake the church. Não abandone a igreja. Don't forsake the fountain Não abandone a fonte of living waters. de águas vivas. God tells what will happen to these people. Okay, verses 14 to 16, Laura. Acaso é Israel escravo de nascimento? Por que foi então que se tornou presa de leões que rugem e urram contra ela? Arrasaram a sua terra, queimaram as suas cidades e as deixaram desabilitadas. Até mesmo os homens de Menvins e de Tampes raparam seu crânio. Terrible things happen to people who go away from God. Coisas terríveis aconteceram com pessoas que se afastam de Deus. The only safe place O único lugar seguro is close to God. é perto de Deus. In the heart of His church. No centro da sua igreja. That's the safest place for you. Este é o lugar seguro. Amen. Let's continue with the next verses, please. Não foi você mesma a responsável pelo que lhe aconteceu ao abandonar o Senhor, o seu Deus? Agora, por que você vai ao Egito para beber água do Nilo? E por que vai à Assíria para beber água de Eufrates? O seu crime a castigará e a sua rebelião a repreenderá. Compreenda e veja como é mau e amargo abandonar o Senhor, o seu Deus, e não ter temor de mim. Amen. God disciplines His children Deus disciplina o seu povo, só seus filhos, to bring them back to the fountain para trazê-los de volta à fonte of living waters. de águas vivas. And maybe God is speaking to somebody here E tonight. talvez Deus está falando com alguém aqui nesta noite. You have been disciplined Você tem sido disciplinado by going away from the fountain. por ter se afastado da fonte. And God says it's an evil thing to do that. E Deus diz que é uma coisa horrível fazer isso. Come back to Jesus tonight. Volte a Jesus Cristo nessa Come noite. back to God tonight. Volte para Deus nessa He noite. is the fountain of living Ele é a waters. fonte de águas vivas. Come back into the heart of the church Volte para o centro da igreja and don't leave again. e não a deixe de novo. And you will be blessed. E então você será abençoado. Amen. Let's continue. Com rancor, arqueiros o atacaram, atirando-lhe flechas com hostilidade. Okay, this is again the prophecy concerning Joseph. Ok, mais uma vez, essa é uma profecia a respeito de José. Why was he so blessed?
Porque ele foi tão abençoado? Because he survived the test. Porque ele sobreviveu, ele passou pelo teste. He stood for God. Ele permaneceu com Deus. And because he did, E porque ele o fez, his brothers persecuted him. os irmãos dele o perseguiram. They hurt him. Eles o machucaram. And you will pay a price for living for God. E você pagará um preço por viver para Deus. But Joseph survived the test. Mas José passou pelo teste. And that's why he was so blessed. E é por isso que ele foi tão abençoado. And how did he survive the test? E como ele sobreviveu ao teste? Next verse, please. Próximo verso. Mas o seu arco permaneceu firme, os seus braços fortes, ágeis para atirar, pela mão do poderoso de Jacó, pelo nome do pastor, a rocha de Israel. Aleluia. God will make you strong. Deus te fará forte. God will give you the strength Deus te dará a força to survive the test. para sobreviver ao teste. No matter who's against you. Não importa quem esteja contra ti. Joseph's God is your God. O Deus de José é o teu Deus. And he'll make you strong E ele te fará forte to survive, para sobreviver, to stand for God para permanecer com Deus and his truth e com a verdade dele. in this evil generation. Nesta geração mais perversa, God will make us strong. Deus te fará forte. The God of Joseph O Deus de José will put his hand upon you colocará a mão dele sobre and he'll ti strengthen you e ele te fortalecerá. so that you can stand for him. E então você poderá permanecer por ele. Some of you have survived the test. Alguns de vocês sobreviveram ao teste. And it was like this. Next verses, please. E aconteceu como isso nos próximos versos. Bendigam o nosso Deus, ó povos, façam ressoar o som do seu louvor. Foi Ele quem preservou as nossas vidas, impedindo que os nossos pés escorregassem. Pois tu, ó Deus, nos submeteste à prova e nos refinastes como a prata. Fizeste-nos cair numa armadilha e sobre nossas costas pusestes fardos. Deixaste que os inimigos cavalgassem sobre a nossa cabeça. Passamos pelo fogo e pela água, mas a um lugar de fartura nos trouxeste. Amen. It says, you, God, tested us. E aqui diz, tu, ó Deus, nos testou. Even though it's people who come against you, Ainda mesmo que sejam pessoas que vêm contra ti. over the people Sobre essas pessoas is the Almighty God, está o Deus Todo-Poderoso, allowing you to be tested. permitindo que tu seja testado. Because you're like silver. Porque você é como a prata. You're precious to God. Você é precioso para Deus. And you need to be E purified. você precisa ser purificado. And these seasons Nestas estações, is a time of purification of you. nestes tempos, é um tempo de purificação. Where men and women come against you. Quando homens e mulheres vêm contra ti. Mas it says God in the end. Mas Deus diz que Deus no fim. Even though we go through fire and water, Ainda que nós passamos por água e fogo, God brings us to a place of abundance. Deus nos trouxe a um lugar de abundância. A place of blessing. Um lugar de bênção. Brother, sister, you're going through a difficult time Irmãos e now. irmãs, se vocês estão passando por um tempo difícil agora, A time of testing. um tempo de teste, You're like Joseph. você é como José. And Joseph's God is your God. E o Deus de José é o teu Deus. And he's bringing you into a prison. E ele está te trazendo, quem sabe, uma prisão. You'll go through fire and water. Você passará por fogo e água. But eventually, Mas, eventualmente, you will come into a place of abundance. você virá a um lugar de abundância. Where God's blessing will come upon Onde you. a bênção de Deus virá sobre ti. And on your E ministry. sobre o teu ministério. Amen. Amém? I want to be in a place of abundance. Eu quero estar nesse lugar de abundância. I want to know God's blessing on my life. Eu quero conhecer a bênção de Deus sobre a minha vida. So I will endure the test. Então eu irei permanecer. And you will endure the Eu test. irei passar por esse teste. Tu passarás Because por we esse know that God is in Porque control. você sabe que Deus está no controle. Evil men and evil women Homens maus e mulheres más are under the control of God. estão também no controle de Deus. Satan and his demons Debaixo do controle de Deus. E os Satanás e seus demônios are under the control estão debaixo do of controle the God of Joseph. do Deus de José. He has a plan. E ele tem um plano. He has a purpose. Ele tem um And propósito. he will bring you into a place of E abundance. ele te trará a um lugar de abundância. Amen. Let's continue. A respeito de José, disse:
Que o Senhor abençoe a sua terra com o precioso orvalho que vem de cima, do céu, e com as águas das profundezas. Amen. It says, may the Lord bless Joseph's land. E diz aqui que o Senhor abençoe a terra de José. There was going to be a blessing on Joseph's land. Haveria uma bênção na terra de José, His land. a terra dele. And surrounded Estava cercada and covered e coberta by the blessing of God. pela bênção de Deus. You have your land Você tem a sua própria terra, that God has given you, que Deus te deu, but you want God's blessing upon it. mas tu quer que a bênção de Deus esteja sobre ela. So let's look at the book of Ruth. Então vamos olhar ao livro de Ruth. Amen? And let's do it verse by verse, Laura, please. Vamos fazer o verso por verso. Disse então Boaz a Ruth: Ouça bem, minha filha, não vá colher noutra lavoura, nem se afaste daqui, fique com minhas servas. Amen? Okay. Listen to what God is saying to you tonight. Então veja o que Deus está dizendo para ti nessa noite. My daughter, listen to me. Minha filha, me escute. God is speaking to you. Deus está falando contigo. Don't go and glean in another field. Não vá colher em outra lavoura. And don't go away from here. Nem se afaste daqui. For somebody here tonight, Para alguém aqui nesta noite, God is saying, don't go away from this church. Deus está dizendo, não se afaste dessa igreja. Stay here. Permaneça aqui. Serve God in this church. Sirva a Deus nessa igreja. This is your land. Essa é a tua terra. And this is where the blessing is going to come. E é aqui que a bênção virá. Don't leave it. Não abandone. Stay with the sisters in this church. Permaneça com as irmãs nessa igreja. And God will bless you. E Deus te abençoará. God will bless your land. Deus abençoará a tua terra. Because the blessing of God is going to fall in this church. Porque a bênção de Deus virá sobre essa igreja. My daughter, E minha filha, don't go away from here. não saia daqui. There's 1,000 churches, Há 1000 igrejas, but not every church has been blessed by God. mas nem toda igreja tem sido abençoada por But Deus. I know this church is. Mas eu sei que esta igreja é. I know this church Eu is. sei que esta igreja é. I know God is blessing in this Eu church. sei que a bênção de Deus está sobre esta igreja. I know God is blessing in this church. E eu sei que Deus está abençoando esta Don't igreja. leave it. Não abandone. Don't go and glean in another church. Não vá cegar em outra igreja. If God has called you here, Se Deus te chamou aqui, stay here. permaneça aqui. Serve God here. Sirva a Deus aqui. And you will be blessed by God E você here. será abençoada por Deus aqui. Amen. Amém? There is one tree that never grows. Há uma árvore que nunca cresce. One tree. Uma árvore. Even though it's like all the other trees. Ainda que ela seja como todas as outras árvores. What tree is this? Que árvore é esta? It will never grow. Que nunca cresce. It's a tree É uma árvore that keeps being uprooted. que continua com as suas raízes, que as suas raízes não estão profundas. And planted in some other place. Perdão, que ela é retirada das suas raízes e plantada em outro lugar. And then uprooted again E então ela é retirada do chão de novo and planted somewhere else. e colocada em algum outro lugar de novo. God has one church for you. Deus tem uma igreja para ti. But if you keep moving, Mas se você ficar pulando, you will never grow as a Christian. você nunca crescerá como cristão. Because the moment your roots are going down Porque no momento que as tuas raízes estão se aprofundando and is about to take the nourishment from the soil, e estão ali prontas para receber os nutrientes do solo, the devil comes então Satanás vem and seeks to uproot that tree. e procura arrancar aquela árvore. I'm always wary of Christians who keep criticizing. Eu sempre estou atento, preocupado com cristãos que estão sempre criticando. They're always grumbling. Eles estão sempre reclamando. They complain about the pastor. Eles reclamam do pastor. They complain about the church. Eles reclamam da igreja. They are never happy. Eles nunca estão contentes. And they will never be happy. E eles nunca estarão contentes. God has one church for you. Deus tem uma igreja
igreja para ti. That's where He wants you to grow. E é ali que Ele quer que tu cresça. That's where He's going to bless. É ali que Ele te abençoará. And Boaz told Ruth, E Boaz falou a Ruth: don't go and glean in another field. não vá cegar em outro campo. Stay here. Fique aqui. Stay here. Fique aqui. And you will be blessed. E você será abençoado. Stay here with the women who work for me. Fique aqui com as mulheres que trabalham para mim. Watch the field where the men are harvesting. Fique atenta ao campo que os homens estão colhendo. And follow along after the women. E também siga as outras moças. Amen. I like her response. Verse 10, Laura, E eu please. gosto da resposta que ela dá no verso 10. Ela se inclinou e prostrada, rosto em terra, exclamou: por que achei favor a seus olhos, a ponto de o Senhor se importar comigo, uma estrangeira? Amen. A foreigner. Amém? Uma estrangeira, Somebody from another country. alguém de outro país. But when she left that country Mas quando ela deixou aquele país and she left her family, e ela deixou a família, she found a place ela encontrou um lugar where she would be blessed. onde ela seria abençoada. She would be blessed. Que ela seria abençoada. Her life would be Que changed. a vida dela seria transformada. Never be the same E again. nunca mais seria a And mesma. for many of you, E para muitos de God vocês, had to take you away from your family Deus tem que te tomar da tua família and from your country e do teu país and put you in a e place colocar-te num lugar where He could speak to you, onde Ele possa falar contigo, where He could bless you, onde Ele pode te where abençoar, He could make you a blessing, onde Ele pode te fazer uma bênção, where your branches can run over a wall. onde os seus galhos podem ultrapassar todos os muros. Amen. Next verses, please. Okay. Do verse 11. Boaz respondeu: contaram-me tudo o que você tem feito por sua sogra, depois que você perdeu o marido. Como deixou seu pai, sua mãe e sua terra natal para viver com um povo que pouco conhecia. Amen. How you left your father and mother and your homeland. Como você deixou seu pai, a sua mãe e a sua terra natal. And you came to live with a people you'd never known E before. você veio morar com pessoas que você nunca conheceu. And for most of you that is true. E para muitos de vocês isso é verdade. You knew nobody Você não conhecia ninguém when you came here. quando você veio para cá. But they've become your family now. Mas eles se tornaram agora a tua família. God is good. Deus é bom. Amen. Next verse, Laura. 12. O Senhor lhe retribua o que você tem feito, que você seja ricamente recompensada pelo Senhor, Deus de Israel, sobre cujas asas você veio buscar refúgio. Amen. God will richly reward you. Deus irá te abençoar ricamente. He will repay you for what you've done. E Ele pagará pelo que tu tem feito. I tell you, God is faithful. E eu te falo, Deus é fiel. He will bless you. Ele te abençoará. He will reward you Ele te recompensará for what you have done. pelo que tu tem feito. The God of Israel, O Deus de Israel, because you've come under His wings. porque você está debaixo das asas dele. You are under His protection now. Você está debaixo da proteção dele agora. And when He protects you, E quando ele te protege, nothing can harm you. nada pode te machucar. Amen. Verse 13. E disse ela: continue eu a ser bem acolhida, meu Senhor. O Senhor me deu ânimo e encorajou sua serva, e eu sequer sou como uma de suas servas. Amen. Let's go to the next verses, please. A respeito de José, disse: que o Senhor abençoe a sua terra com o precioso orvalho que vem de cima, do céu, e com as águas das profundezas, com o melhor que o sol amadurece e com o melhor que a lua possa dar. What's the Portuguese word for dew? Dew? For what? Let me see. Orvalho. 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 Almost there. This is a beautiful word. Essa é uma palavra bonita. There's something special about E há algo especial a respeito dela. Orvalho. Okay. Listen, this is amazing. Olha, isso é maravilhoso. God does this miracle every night. Deus faz esse milagre toda noite. You go to bed, Você vai dormir. the grass is dry. O gramado está seco. You look out the window, Você olha para fora, you see nothing happening. você não vê nada acontecendo. But the next morning, Mas na manhã seguinte, the grass is wet.
o gramado está úmido, Who did it? molhado. Quem fez isso? Some invisible people. Algumas pessoas invisíveis. God does this miracle every night. Deus é quem faz esse milagre toda noite. The dew comes from heaven. O orvalho vem do céu It's invisible, e é invisível, but it causes the grass to grow. mas Amém. faz com que a grama And cresça. sometimes the blessing of God is invisible. E algumas vezes a bênção de Deus ela é invisível. The anointing comes down upon the worship. A unção vem sobre o louvor. Sometimes you're reading the Word of God, Às vezes você está lendo a palavra de Deus and the dew of heaven comes down upon it e então o orvalho de Deus vem sobre ti and makes it fresh e faz da palavra como se ela fosse and nova causes something in your spirit to grow. e faz com que algo no teu espírito cresça. I love Christian meetings Eu amo reuniões cristãs where the orvalho comes down. onde Deus vem. I think I will use this word from now on. Eu acho que eu vou It's a começar a usar essa beautiful word. palavra a partir de hoje. É uma palavra muito bela. This is the blessing of Joseph. Essa é a bênção de José. Amen. It was on Simone tonight E ela estava sobre a Simone nessa noite, when she led the worship. quando ela liderou o louvor. When Juliana shared her testimony today with me, Quando a Juliana compartilhou o testemunho dela hoje comigo. the dew from heaven came down. O orvalho de Deus veio. When we prayed for Indira the other day, Quando nós oramos pela Indira no outro dia, the dew from heaven came o down. orvalho de Deus desceu. Amen. I put my hand on Indira's head Eu coloquei a minha mão sobre a cabeça da Indira, because I was praying for Indira. porque eu estava orando por ela. And then I prayed for something else. E então eu orei por outra coisa. And then my hand came back down on Indira's head. Então a minha mão voltou para a cabeça da Indira. I was kind of like leaning on her. It was like comfortable to put my... Eu estava lá como que descansando minha mão nela, estava bem confortável. But I tell you, the dew of heaven was in that room. Mas eu te falo que o orvalho de Deus estava naquele I lugar. want to be in meetings where the orvalho of heaven comes down. Eu quero estar em reuniões onde o orvalho do céu vem, Where the blessing of God comes down. onde a bênção de Deus vem, Where God speaks a living word onde Deus fala uma palavra viva and touches His people. e toca o seu povo, Where the orvalho comes down upon your prayers. onde o orvalho vem sobre as suas orações. Amen. Amém. The blessing from heaven above and with the deep waters that lie below. O precioso orvalho que vem de cima do céu e com as águas das profundezas. And I will finish with this. E eu vou finalizar com isso. The deep waters, As águas profundas. they are down in the center of the earth. Elas estão lá embaixo, no centro da terra. You cannot see them, Você não pode vê-las, but they're there. mas elas estão lá. And certain things you cannot understand in your life now. E algumas coisas você não pode entender na tua vida agora. They are deep waters Elas são águas profundas that will bring you great lessons. que te trarão grande bênção. Things you cannot understand.